Muita gente pergunta, poxa, mas qual é a tua marca à frente da Uni? A minha marca foi a luta da conjuntura. O Brasil ruiu na nossa frente, a gente vinha de um Brasil que tinha a conquista do ProUni, do FIES, das cotas, uma nova universidade pública, ou seja, um mundo de possibilidades, e esse mundo caiu na nossa cabeça. E eu era presidente da Uni desse mundo. Candidata a deputada estadual pelo PCdoB. A gente está na Avenida Paulista, no coração de São Paulo, e eu escolhi gravar aqui porque aqui foi o palco da luta feminista mais recente, a Primavera das Mulheres, a Primavera Feminista. Eu nasci em Santos, sou caiçara, com muito orgulho. Desde muito cedo, assim, fui muito engajada, tinha uma rebeldia assim, meio incomum. Eu me engajava em absolutamente tudo, na ONG da escola, no Grêmio, nas reuniões, comissão de formatura, ou seja, tudo que era grupo, coletivo, eu estava participando, eu já era muito feminista, mas eu achava que eu não gostava de política. Eu falava 24 horas por dia de política, já me engajava pela esquerda e tal, mas eu achava que eu não gostava de política. Aí, quando eu entrei na faculdade, eu descobri que tudo que eu sempre fiz era política. Da minha militância de pautar com força a pauta feminista, né? Eu fui presidenta da Uni, fui presidenta da UED São Paulo, a minha pauta principal era educação, mas eu vivi um golpe misógino contra uma mulher presidenta, né? E é muito engraçado isso, porque você perguntou qual é a dificuldade de ser mulher e também qual é a vantagem de ser mulher, né? Muitas vezes, durante o impeachment, durante o golpe contra a presidenta Dilma, muitas vezes era só eu e ela. Era só eu e ela mulher. E ser mulher na política é conviver cotidianamente com a subestimação, né? Ah, que legal, você fala bem, que legal, você conseguiu enfrentar um monte de homem, inclusive o atual prefeito do PSDB numa eleição, foi para o debate da Globo, foi para o debate e em nenhum momento vacilou, errou, titubeou, mas você é muito jovem, né? Você é muito jovem para ser prefeito. Se você viesse de vereadora, era melhor. Se você viesse de deputada, eu até votava em você. Isso você ouve da esquerda à direita, né? E uma subestimação e um machismo em cada um dos momentos na sociedade. Eu acho que o feminismo precisa ser um feminismo muito amplo, porque as mulheres são diversas entre si, por isso que é tão forte, tão importante a reafirmação do feminismo negro, do feminismo trans, né, das feministas lésbicas, ou seja, de um acúmulo de opressões que objetivamente o capitalismo impõe, né? Agora, eu também luto por um feminismo que consiga unificar todas essas especificidades, em especial unificar as suas potências, né? Porque se a gente consegue encontrar uma linha que unifique a gente na luta, a gente se torna mais forte, né? E um feminismo que seja muito sensível do ponto de vista da empatia, de conquistar a sociedade inteira, de vencer, sabe? Porque o machismo, ele foi elemento da derrubada da Dilma. Então, aquela pauta da proibição da pílula do dia seguinte, aquela pauta daqueles retrocessos enormes articulados pela bancada da Bíblia, a bancada da bala, com a redução da moralidade penal, aquilo tudo parece uma coincidência, mas na verdade era o início do golpe, aquele retrocesso, o centrão sendo articulado através de pautas retrógradas, né? Então, é possível vencer, porque a gente impôs derrotas em cada um desses caras, né? Educação e feminismo são as minhas pautas principais. Então, a união disso é a educação emancipadora, né? A educação para meninas. Como é que a gente, quando a gente fala de desigualdade e perspectiva e oportunidade, a gente, de alguma forma, aprende na escola
o que são tarefas para as mulheres, o que são tarefas para os homens. Claro que não só na escola, mas também em casa, na sociedade, com os amigos. É, e a escola tem um papel fundamental para libertar as mulheres das amarras. Então, eu acho que a educação para o gênero, né, a educação de toda a sociedade para combater as desigualdades de gênero é uma pauta muito forte. A outra pauta é essa coisa do salário entre homens e mulheres. Porque eu acho que pequenas iniciativas podem incentivar com que a gente chame a atenção quanto a isso. Então, a gente pensou, por exemplo, em criar um selo para empresas que provam que têm salários, praticam salários iguais para homens e mulheres. E a outra questão é a questão da saúde da mulher, né? Essa é uma questão fundamental, desde da educação sexual, desde da prevenção a DSTs, desde a própria saúde da mulher negra. Ou seja, essa coisa de forma integrada precisa ser uma preocupação muito forte. É uma plataforma grande. Foram os estudantes, através das ocupações das universidades contra a PEC 55 e os secundaristas contra a reforma do ensino médio, que inauguraram a oposição ao governo Temer. E aí que está a coisa muito forte, que é a pauta transversal das mulheres. Porque é quando você via todas as lideranças, seja do movimento universitário, seja do movimento secundarista, eram mulheres. Porque tinha a ver com esse novo Brasil, com essas novas atrizes sociais que estão em jogo. Quem são as nossas lideranças que podem contrapor o MBL, esses movimentos de direita? Quem são os jovens que podem ser uma nova geração para pegar as rédeas da política do Brasil para o próximo período? Então, eu acho que não é porque sou eu, né? É pela minha trajetória, é pela luta que eu fiz coletivamente. Eu sou mais uma feminista de uma primavera, eu sou mais uma estudante de milhares de ocupações, mas naquele momento, sendo presidenta da Uni, eu consegui ser uma porta-voz nesse sentido, né? Então, talvez por isso que o meu coletivo, o movimento, tenha escolhido a mim para ser candidata, mas eu tenho certeza que eu também só sou uma das vozes.